e conhece o homem interior de cada um de vocês. Guerreiros do Rei! Nós vamos para a guerra cantando louvor e anunciando o dia do Senhor. Deu para pegar? Amém! Então vamos lá assim, ó. Vem com a gente aí, ó. Somos a fé, meu. Tá isso? Oh, que benção! Ó, tem gente que tá com chama nas costas. Quem que tá com chama nas costas? Aí eu posso falar uma palavrinha rapidinho aqui, tá pessoal? Daqui a pouco a gente volta.
Vamos desafiar o Aldo aqui para fazer um de final de ano, som das tribos, mas igual ele faz das tribos mesmo. Ele leva pagode, sertanejo, rock and roll, ele leva uma galera, né? Faz uma aqui no final do ano então pra gente, com toda essa diversidade, porque o underground é tribos também, o reggae e tudo mais. E pega lá, filha, nós temos um presente pro Aldo lá, tá com a mãe lá. Eu vou falar a verdade verdadeira para vocês, hein? É a última peça. A pastora Sandra estava aguardando para a gente tirar um modelo para fazer mais. Se não servir, vai ter que abençoar alguém. Se servir, aleluia. Vai servir. Estava até quase embolorando já. Então aqui a galera da Base Underground agradece você. Obrigado pela essa dedicação, por esse tempo que você está aqui, né, cara? Eu sei o que é tomar umas agulhadas igual ele toma. São parceiros aqui de um espinho na carne. Mas o espinho na carne não impede da gente fazer a obra de Deus. Aquele que dá desculpa que, eu não consigo fazer porque miguezinho, cara. Então, cara, isso aqui é uma lembrança. Muito obrigado. Você Tá louco pra que lembra dessa aqui? Vai servir. Serve, com certeza. Eu vou dar um bizu. Se não serve, você customiza. Corta e manda costurar em outra peita. Eu sou gordo, eu sei como é que é assim. Vai caber. Deus abençoe, Aldo. Muito obrigado, cara. E o desafio do pastor está aceito. Final do ano, vamos trazer de tudo aqui, ó. Sertanejão, samba, pagode. Vamos trazer de tudo aqui agora. Beleza? Que da hora, né? A gente fica feliz aí, porque eu vejo assim, né? Dentro da Casa de Recuperação a gente trabalha bastante todos os ritmos, porque tem de tudo. Tem gente que gosta de sertanejo, pagode, tem até gente que gosta de funk, cara. Impressionante isso, né? Mas Deus é bom, né? Deus é bom. Aqui dentro tem até gente que gosta do Atlético. Já viu um negócio desse? Nunca. Mas isso aí, pessoal. A gente fez. Acho que é bateria, né?